Olá, amigos! Queria muito a sua companhia aqui neste vídeo, feito especialmente para vocês. O ano de 2015 acabou e chegou a hora da gente fazer uma breve retrospectiva do nosso mandato, o mandato 100% popular. Não podemos negar que foi um ano muito difícil, mas o que não faltou foi disposição para trabalharmos em prol de um Acre melhor. Dá só uma olhada e eu volto já já. É, senador, o ano foi realmente intenso e o senhor está de parabéns pela incansável disposição em realizar projetos que ajudam o Acre. Foram inúmeras emendas parlamentares empenhadas, mais de 7 milhões só em 2015. Esses recursos vão fazer uma importante diferença nos próximos anos. Na área legislativa não foi diferente. Vários relatórios apresentados nas comissões e longas horas de votações no plenário do Senado e do Congresso. E sabe que o trabalho está realmente valendo a pena? Olha só, entre os recursos que foram pagos e empenhados nesse ano de 2015, a soma chega a quase 14 milhões de reais só para o Acre. Os empenhos vão garantir à capital Rio Branco um núcleo do Centro Judiciário de Soluções de Conflito e Cidadania, a reforma da Escola Municipal Raimundo Hermílio de Melo, que atende uma importante área da comunidade do bairro Santa Cecília, e outras duas quadras de grama sintética, que vão ser construídas no 6 de agosto e no Defesa Civil. Falando nisso, as quadras estão fazendo o maior sucesso. Em Rio Branco, elas foram construídas nos conjuntos Tangará e Vila Santa Cecília, nos residenciais Iolanda e Santo Afonso e nos bairros Raimundo Melo, Xavier Maia e João Eduardo II. Já são 7 quadras e vem mais por aí. O senador indicou R$1 milhão no orçamento da União de 2016 para a construção de outras 3 quadras, no Tucumã, Belo Jardim 2 e Alto Alegre. Já existem dezenas de quadras espalhadas pelo Acre em várias cidades. A ideia é que até em 2018, todos os 22 municípios tenham acesso às quadras. E já que estamos falando de esporte, o senador destinou quase R$500 mil para a reforma do estádio José Marreiro Filho, o Marreirão, no município de Sena Madureira. O projeto que melhorou a mobilidade urbana na capital completou 1 ano de funcionamento em abril. Além de agilidade, o terminal da integração da Baixada levou agilidade aos passageiros e garantiu uma importante conexão entre o primeiro e o segundo distrito e as universidades, sem a necessidade do usuário ter que passar pelo centro da cidade ou pagar outra passagem até o destino final. A construção teve o apoio do senador Sérgio Petecão com recursos no valor de R$700 mil. Você já viu como ficou o mercado do 15 depois da reforma? É, o local passou por uma ampla modernização com recursos de emenda do senador Petecão no Calha Norte. Para ele ficar bonito assim, foi necessário um investimento de mais de R$1 milhão. A reforma transformou o antigo mercado em um atrativo centro comercial. Em 2012, o senador também destinou recursos para melhorias no mercado 6 de agosto. No Quinari, o conjunto habitacional Manuel Gomes se tornou realidade. O convênio com o Ministério das Cidades garantiu a construção de 85 casas para famílias carentes selecionadas pela Prefeitura. Em setembro desse ano, a Eletrobras já iniciou os serviços de extensão da rede elétrica lá no conjunto. Agora, em dezembro, o município de Senador Guiomar recebeu das mãos de Sérgio Petecão o Centro de Inclusão Digital no bairro São Francisco. Construído com recursos no valor de R$250 mil, o local foi completamente reestruturado. Ele conta com 18 computadores com acesso à internet, banheiro e sala para a realização de cursos. Agora uma boa notícia para a saúde. Os municípios de Cruzeiro do Sul e Porto Walter foram contemplados com quase R$900 mil para aquisição de equipamentos de saúde. O recurso é uma importante contribuição para melhorar o atendimento médico no estado. As emendas vão garantir a aquisição de computadores, mesas, cadeiras e outros equipamentos fundamentais para postos de saúde e unidades médicas. Em Cruzeiro do Sul, os novos equipamentos vão para os postos de saúde Francisca Souza Machado e Raimundo José da Silva e para as unidades básicas de saúde Pentecostes e a de Campinas. Outra grande conquista para a saúde de Cruzeiro do Sul foi a entrega da unidade móvel de saúde. O ônibus moderno, totalmente equipado com gabinete odontológico, recepção,
consultório médico ginecológico vai garantir atendimento rápido e eficiente de forma itinerante. A unidade foi adquirida pela Prefeitura através de emendas do senador Sérgio Petecão, no valor de R$600 mil. É, na verdade, um posto de saúde móvel, equipado com estrutura para garantir atendimento nas mais variadas ações de saúde dentro do município. Marechal Taumaturgo vai receber R$408 mil para o programa Saúde da Família. O programa leva equipes compostas por médicos, enfermeiros, auxiliares de enfermagem e agentes comunitários para melhorarem o atendimento na unidade básica de saúde do município. As melhorias sanitárias domiciliares também estão presentes nas ações deste ano. As famílias selecionadas nos municípios vão receber em suas casas a construção de banheiros de alvenaria com reservatório de água, tanque de lavar roupa, fossa séptica com filtragem capaz de realizar o tratamento secundário do esgoto doméstico. O projeto vai chegar às famílias nos municípios de Chapuri, Tarauacá, Capixaba, Plácido de Castro, Bujari e Brasileia. A iniciativa vai ter um investimento de quase R$2 milhões. Brasileia e Epitaciolândia vão receber investimentos em infraestrutura municipal. Com um convênio de R$350 mil no programa Calha Norte, Petecão garantiu a reconstrução de calçadas e meio fio em Epitaciolândia. E em Brasileia, mais de R$800 mil vão ser utilizados para recapear vias. E já que o assunto é infraestrutura, foi empenhado para o município de Porto Walter emendas no valor de R$500 mil para a construção da Praça Vicente Lopes. E para finalizar, no âmbito legislativo, o senador tem trabalhado para aprovação do projeto de lei de sua autoria que impede o contingenciamento de recursos para a Polícia Federal. A iniciativa do senador tem o objetivo de evitar que aconteçam cortes nos repasses do governo federal para a polícia. Outro importante projeto de lei da autoria do senador Petecão cria o auxílio enchente. A proposta estabelece que famílias vítimas de desastres naturais, como enchentes, deslizamentos de terra e até como o que aconteceu em Minas Gerais, com o caso do rompimento da barragem, podem receber o auxílio financeiro diretamente da União. Dessa forma, o cidadão poderá contar com um auxílio para a compra de cestas básicas, medicamentos, produtos de higiene durante o período da calamidade pública. Esse foi um breve resumo das principais ações do senador Sérgio Petecão. Existe muito mais informação que você pode acessar pelo site petecão.com.br ou pelas mídias sociais dele. Você assistiu aqui um resumo das principais conquistas que tivemos este ano. A gente se despede de 2015 com a sensação do dever cumprido. Esperamos a chegada de 2016 com a expectativa que seja um ano muito produtivo. Que Deus permita que a gente continue firme na luta para construir um Acre mais justo. Muita saúde, paz, boas festas e até mais.